Exato, vamos ao último. Refletindo com o GRP de 2022. E automaticamente ao primeiro refletindo com o GRP de 2023. Já que esse relato vai ser postado na virada do ano. Todo mundo sempre costuma repetir ano novo, vida nova. Mas até que ponto sabemos realmente medir o peso desta afirmação? E a colocamos em prática. Se no ano que passamos você não conseguiu atingir suas metas, concretizar seus sonhos, acumulou mágoas e não superou desafios inesperados, agora é a hora de abrir as janelas da mente e do coração para o futuro. É importante captar mensagens externas e não esquecer de olhar para dentro de si, porque o caminho para uma vida nova passa impreterivelmente por nosso universo interior. A mutação de seu momento atual, enfim, depende exclusivamente de você. Depende do seu trabalho mental em acreditar e realizar. Nada, nem ninguém poderá fazer isso por você. A ajuda pode sim vir de fora, mas o impulso deve partir de você, independente de sua situação atual. Em primeiro lugar, questione com honestidade: eu realmente quero mudar minha vida? Se a sua resposta for afirmativa, então é a hora de mexer-se, porque o ano novo está aí. Para que isto dê realmente certo, é necessário, antes de tudo, se permitir mudar. O próximo passo é derrubar aquelas barreiras internas tão prejudiciais, como o preconceito consigo próprio, o medo, a inveja e até mesmo o rancor. E não esqueça, o mundo ao seu redor apenas reflete o que você é, meus amores e amoras. Gratidão pela doce e ilustre companhia de cada escrito e escrita em 2023. Gratidão até mesmo aos e-mails fakes. Vocês fazem meus dias recheados de risos. Me divirto muito com as marmotas, mas muito mesmo. Gratidão também aos visitantes não inscritos. Vocês são demais. Que 2023 seja um ano de muita força, muita luz. Sim, precisaremos de luz, discernimento e muita fé. Assim disse a mim meu guia espiritual. E temos que sempre manter o pensamento positivo e dizer: 2023 vai sim ser um ano melhor. Vai sim ser um ano de luz. Vamos brilhar em 2023. A afirmação positiva é sempre necessária. E eu espero poder contar com vocês para continuarmos nessa união em 2023 também. A família do Eu, Você, Os Mistérios da Escuridão. E eu, GRP, que represento essa família, agradeço a todos vocês de coração. Feliz ano novo, meus amores e amoras que eu amo! Bora comemorar esse ano que se inicia com um grande relato! Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi-me enviado pelo meu inscrito Benedito Ignácio. Vamos ao relato. Olá, GRP. Boa noite. O relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no dia 29 de dezembro de 2022. Na quinta-feira. É um relato extremamente recente. Diga-se de passagem, GRP, deu o que fazer para mim conseguir juntar as provas. Foi uma correria danada, já que quando comentei com você, você virou para mim e falou: é o seu relato que eu vou colocar como primeiro relato de 2023.
Graças a Deus deu tudo certo. RP, o relato aconteceu nas proximidades do Baixão de Serra, no interior de São Paulo. É o máximo de detalhes que eu posso dar a seus inscritos de RP. E olha que esse detalhe já é um detalhe grandioso, diga-se de passagem. Pois a grande maioria das pessoas que vive nas proximidades do Baixão de Serra vão saber identificar muito bem essa área citada. Só lembrando que o Baixão de Serra é uma área com uma vasta quilometragem de RP. Por isso, não me incomodei em citar o nome do Baixão de Serra. Eu sou pescador, morador de uma cidadezinha próxima ao Baixão de Serra. E pesco aqui há 20 anos de RP. Não é a primeira vez que eu vejo esse bicho, não. Eu já avistei esse bicho outras vezes, mas fazia uns 5 anos que eu não o via. Eu fui pescar, como eu sempre fazia, à noite, no local citado acima. Estacionei meu carro nas margens do rio, desengatei o meu barco e meu filho mais velho, Josué, me auxiliou. Toda semana estou nesse local para pescar. E não só pesco para consumo e esporte, mas também porque vendo os peixes. E tenho registro para poder realizar a pesca e dirigir o meu barco. Ando somente com colete salva-vidas. Sou totalmente autorizado. Você sabe do que eu estou falando de RP, já que seu pai também possui tais autorizações. Quando entrei em contato com você no particular e contei o que eu tinha vivenciado, na hora você disse para mim, vou colocar o seu relato como primeiro relato de 2023. O relato da virada do ano. Fiquei surpresa e muito feliz. E como eu disse acima, daí começou a trabalheira para te provar o relato e explicar tudo nos mínimos detalhes. Dadas as explicações, vamos ao relato. Chegamos no Baixão de Serra às 9 horas da noite. Estacionamos em uma área ao qual não tem perigo de cairmos nos famosos sugadores. Afinal, de RP, tem muitos buracos que sugam as pessoas do nada por essa região. E só o fato de colocarmos o barco na água já pode nos custar a nossa vida. Se colocarmos ele no local errado, muitas pessoas já morreram em toda a extensão desse rio, devido a sumidouros, que, como eu disse, nada mais são do que buracos com redemoinhos que sugam, além também de vários poços existentes dentro do rio. É um rio perigosíssimo de RP. Colocamos o barco no rio, deixamos os celulares no carro, pois água e celular não combina, né, GRP? Nunca se sabe o que pode acontecer numa pescaria. Levamos um rádio amador para caso precisássemos de ajuda e fomos embora pescar. Andamos alguns quilômetros do local onde eu tinha deixado o meu carro, pois temos um ponto específico para pescar, que seria onde tem muitos peixes. Temos um detector de peixes, muito fácil de ser utilizado, é só ligar que ele mostra os cardumes de peixe com maestria. Talvez algumas pessoas podem pensar, nossa, mas um detector de peixe, isso existe? Sim. Seu pai de RP também tem um, então você pode confirmar a seus inscritos que talvez não tenha conhecimento sobre esse fato. Passamos em frente a alguns ranchos que depois do final de semana do Natal estavam vazios. Os ranchos ficam bem cheios quando ocorrem a véspera do Natal e o dia de Natal. E a mesma coisa acontece no Ano Novo, por isso escolhemos a quinta-feira para pescar. Sabíamos que na sexta-feira em diante o barulho seria intenso. Chegamos no ponto de pescaria e GRP foi uma bênção. Meu Deus, quanto
peixe, peixes grandes, por sinal. Nós pescarmos muitos peixes. Fiz uma prece com meu filho em agradecimento, já que tem muita gente que não tem o que comer, GRP. Isso parece clichê, não parece? Mas não é, não. Basta pararmos de olhar para os nossos próprios rabos, que veremos quantas famílias necessitam de alimento. E muitas famílias não têm churrasco para fazer na passagem de ano, não. Eles optam pelo plantio através da terra ou mesmo através da pescaria. Para essas famílias, o que basta é ter o alimento em casa, não importa o que seja. Mas nos dias atuais, o ser humano não se importa com isso, como você mesmo vive dizendo, não tem empatia. Eles não conseguem enxergar aquele amigo que muitas vezes precisa de um abraço que conforta a alma. Sendo assim, GRP, terminamos nossa oração e liguei o motor para que pudéssemos voltar às margens do rio. Quando estávamos passando perto dos ranchos, meu filho falou para mim: pai, que é aquilo ali? Eu olhei para o meu filho e falei: aonde, filho? E ele me disse: ali na beira do rancho. Eu, chocado, olhei e percebi que o diabo de pelos estava comendo algo na beira da passarela de um dos ranchos. Eu virei para o meu filho e falei: esse aí, meu filho, é o tal do desgranhento do lobisomem, que eu já contei muitas vezes para você que o vi por aqui, na beira do rio. Meu filho ficou olhando para mim chocado. O bicho chegou a olhar para a gente, GRP, mas continuou a comer. Após eu passar uns 5 ranchos da onde o bichão estava, e digo já aqui para você que os ranchos não são exatamente próximos um dos outros nessa área, percebi que o cachorrinho do meu amigo tinha escapado do rancho dele. E ele ainda era um filhote, GRP. Ao ouvir o barulho do barco, ele começou a latir desesperado. Eu virei para o meu filho e falei: puta que pariu. Esse lobisomem vai pegar esse cachorro e vai devorar o cachorro do Santana. Infelizmente, ele escapou e vai virar a comida do bicho. Meu filho falou para mim: vai nada, pai, o bicho está lá entretido comendo outra coisa. Só que o GRP, quando meu filho olhou para trás, para ver aonde o lobisomem estava, o bicho tinha sumido do lugar, GRP. Eu não pensei duas vezes e me aproximei do rancho do meu amigo para pegar o cachorrinho, que era um filhote de bacê. Desliguei o barco para me aproximar da passarela e assim que eu comecei a me aproximar, percebi que o bicho surgiu por entre as árvores que ficavam na beira dos ranchos para abocanhar o cachorrinho. Foi aí que, como eu sabia o nome do cachorro, já que o Santana era meu amigo há anos, e eu sabia que o Santana estava tentando ensinar o cachorrinho a nadar, pois ele tinha um probleminha na patinha e isso estava dificultando para o cachorro aprender a nadar, eu decidi salvar a vida dele, GRP. Chamei ele pelo nome e pedi para que ele pulasse na água. O cachorrinho pulou no exato momento que o bicho ia abocanhar ele e começou a querer afogar. Meu filho, que também estava de colete salva-vidas, pulou na água para pegar o cachorro. E o bicho ficou olhando tudo na beira da passarela. Não entrou na água, não. Não entrou na água. Meu filho pegou o cachorrinho e começou a nadar para perto do barco. Eu não podia encostar o barco lado a lado com a passarela, GRP, pois o bicho com certeza nos pegaria. Me aproximei mais um pouco do meu filho e do cachorro. Pedi para que meu filho passasse o cachorrinho para mim. E em seguida ajudei meu filho a subir no barco. Meu filho falou para mim: pai, você viu como aquilo era feio? Como pode existir um bicho com cara de gente? Eu tô chocado. E os pelos dele? Eu nunca vi tanto pelos brancos em um bicho só. Eu senti vontade de vomitar com o cheiro de carniça que aquilo exalava. Eu pedi para que meu filho ficasse calmo, ele estava muito elétrico. E falei para ele que eu sabia como o bicho era, já tinha visto ele inúmeras vezes.
Mas já fazia muitos anos que eu não o via por aquelas bandas. E falei pro meu filho que o tal do lobisomem com certeza era alguém que morava pela redondeza e sabia quando tinha gente nos ranchos ou não. Sabia quando ele podia sair por aí para se amostrar. E esse bicho não era besta, não. Era esperto, estratégico, maligno. E de besta ele não tinha era nada. Tínhamos uma toalha dentro do barco, meu filho se secou e também secou o cachorrinho, deixando ele enrolado na toalha, pois ele estava tremendo muito e estava com muito medo de RP. Eu falei para o meu filho, vamos esperar um pouquinho longe da beira do rio e depois, quando tiver tudo calmo, a gente volta. Quando voltamos de RP para a beira do rio onde estava o nosso carro, eu notei que o carro estava arranhado, cheio de merda defecada em volta. Percebemos isso porque eu decidi ligar o farolete e olhar ainda dentro do barco para ver se a gente via alguma coisa ali. Quando eu notei que o bicho tinha estado ali, eu disse para o meu filho que não seria uma boa ideia a gente descer do barco naquele exato momento, pois o desgraçado podia nos atacar. Então eu falei para o meu filho que deveríamos atravessar o rio, parar nas margens do outro lado do rio, aonde era um lugar seguro, e esperar amanhecer o dia. Fizemos exatamente isso, GRP. O cachorrinho comeu o que tínhamos para comer e bebeu a água que tínhamos levado também. Dividimos o pão. Quando o dia amanheceu, colocamos mais combustível, já que tínhamos um galão de combustível reserva dentro do barco. E fomos para a margem novamente do rio onde estava o nosso carro. Chegando lá, guardamos o barco e eu sabia que o Santana chegaria no rancho na sexta-feira pela manhã. Eu tinha conversado com ele por telefone. Esperamos ele chegar na frente do rancho dele. E quando ele chegou, entregamos o cachorro a ele e contamos a ele o fato ocorrido. Santana ficou chocado, incrédulo. Entramos no rancho e aí ele decidiu abrir a câmera de segurança. E acredite se quiser, aparecia um borrão correndo em direção ao cachorro dele na beira da passarela e o cachorro pulando na água. Meu amigo ficou impressionado e disse que colocaria uma cerca em volta do portão dele para que o cachorro dele não passasse mais pelo vão do portão, que era largo. E me agradeceu por salvar a vida do cachorro dele. Conversei com você, GRP, na sexta-feira pela manhã. Foi quando eu te enviei o relato através do WhatsApp. Na sexta-feira, na hora do almoço, fui até o rancho do meu amigo para que através do meu celular você pudesse ver as imagens da câmera de segurança. Meu amigo só permitiu que você visse as imagens e narrasse o relato, referindo-se a ele, se você não contasse o nome dele real e usasse o nome fictício para ele no relato. Foi exatamente isso que fizemos. Também pedi a você que não contasse a nossa localização exata. Ou seja, pedimos o sigilo e desde já agradeço a você. O relato é extremamente recente, não dá para arriscar. Eu sempre andei armado de RP, mas depois que o bicho desapareceu, deixei de carregar a arma. Um grande erro. Erro esse que nunca mais eu vou cometer. Pois se eu estivesse com a arma, eu poderia ter mirado na cabeça do bicho e atirado nele. Mas tudo bem, GRP, não foi dessa vez. Tem mais Deus para dar que o diabo para carregar. E o dia que esse bicho morrer, com certeza vamos descobrir quem é a pessoa que vira bicho na forma humana. E aí, meu amigo, o mal será exterminado. As pessoas não acreditam na fera, mas ela existe sim. E não tem essa que agora os lobisomens estão aparecendo mais do que antigamente. Isso não é verdade, GRP. Esse bicho está aí há milênios. As pessoas que estão criando coragem para contar o relato, porque pessoas como você dão direito ao sigilo. É por isso que a grande maioria vem trazendo relatos, inclusive relatos recentes. Essa é a grande verdade. Esse é um dos motivos que escolhi você para narrar mais um relato meu. Abraços a você, abraços à sua família e abraços a todos os seus inscritos e inscritas do seu canal. Um feliz ano novo cheio de amor, paz e muita proteção contra o mal que caminha sobre a terra, seja na forma de fera ou em tantas outras formas existentes de RP.
Fiquem com Deus. Benedito Ignácio.